Ai, o que aconteceu? Não tô conseguindo me lembrar de nada. Ai, peraí. Ai. Onde é que eu tô? O que eu tô fazendo aqui? Que lugar é esse? Ai, minha cabeça tá doendo. Isso parece ser um posto de médico avançado. Ai. Olá, tem alguém aí? Preciso de ajuda. Ai. Ai, estou com muita fome. Nada. Ai, um alimento. Preciso de ajuda. Tem alguém aí me ouvindo? Cabeça dói. Eu não consigo lembrar.